E pessoal, bem-vindo ao canal Sérgio Mecânico aí. Pessoal, se inscreva lá, deixa um joinha pra nós lá pra estar recebendo umas dicas que acontecem dia a dia na oficina, né? Hoje vamos falar eu vi uma torre de um C4 Picasso, né? 2015 carro aí. Esse carro chegou pra gente com barulho. Esse carro tá com 59 mil. Esse é aquele barulho que estava andando ali, depende de um calçamento ou pegava algum desnível do asfalto, você vai fazer ele aquele barulhinho, né? Eu examinei um pivô, coisa arada, lá os terminais de direção, bieleta, todas essas coisas ali, né? Tá tudo correto aí, né? Aqui tava o barulho, ó. O cara estava até estralando, eu tava virando o volante, né? Assim, ó, esse rolamento chega a tá trancando ele aqui assim, ó. Fazendo bastante força para estar girando ele aqui assim, ó. Por isso quando tranca isso aqui, né? Acontece a mola, gira aqui, né? Tem caso o cara pega desse aqui com o rolamento trancado aqui, ó, que vai girar esse rolamento trancado, que ele gira só a mola, né? Tá. Gira só essa parte aqui da mola, né? O rolamento tá trancado aqui em cima, que era pra tá girando, tudo legal aqui, né? Gira a mola junto aqui, daqueles estralos, o cara manobrar tudo ali, ó. Mas o barulho tava aqui aqui estourou o coxinha. Ele saltou fora, ó. A bucha dele aqui, ó. Folgou tudo ali, aí, ó. Tem essa bucha aqui, tá aqui o coxinho novo, ó. A gente aqui, ela é fundida, vamos dizer assim, aqui dentro, ó. Ela nem se mexe daqui, tem que ser presa mesmo, onde segura o amortecedor, tudo aqui, né? A haste do amortecedor aqui, ó. Ela tem que estar bem firme ali, né? Ela vai arrumar a porta aqui, vão apertar ela aqui, ó. Ela tem que estar bem firme aqui, porque o amortecedor não pode jogar. E quando ele estoura aqui o coxinho, essa bucha ele começa a jogar aqui para os lados, né? Ele começa a bater. Passa um calçamento ali assim, pega uns buracos ali. Dá aquele tipo, um barulho parecido assim, né? Aqui é bem simples, né? Arrumar a porta aqui, apertar bem ele tudo aqui. Vamos dar um torquezinho legal nele aqui, apertar como tem que ser aqui, ó. E vai estar resolvido o problema aí do barulho ali, cara. Na hora que ele cai, né? Cai um buraco, essa bucha estourada e... Essa aqui não pode ser assim, tem que ser fundidinho ali dentro, não pode nem se mexer essa bucha ali. E acontece aqui, né? Ó. Quando folga, ela joga para os lados aqui, ó. Ele joga o amortecedor inteiro conjunto com o peso ali da suspensão do carro, né? Olha o que acontece, ó. Fica batendo, né? De bom então? Vamos mostrar aí o que aconteceu aí com barulhinho nesse Picasso aí. Até mais.